Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, bom dia, boa tarde, boa noite. Antônio José, mais uma vez com vocês. Pessoal, e agora vamos falar dessa redução do preço do óleo diesel e da gasolina que foi anunciado, né? Então, quando há um aumento, a gente noticia. Então, quando há uma redução, temos a obrigação de noticiar também. Bom, mas vamos aos fatos. A Petrobras anunciou ontem uma redução de 3% no litro da gasolina e do óleo diesel nas refinarias. Só que na mesma nota que ela publicou para a imprensa, ela já avisa que essa redução vai demorar em torno de 15 dias até chegar nas bombas para os consumidores. Pois bem, o que a gente espera de verdade é que realmente essa redução chegue às bombas, né? E que não aconteça quando é o contrário, porque quando tem qualquer reajuste de combustíveis, os donos de postos, na sua maioria, já reajustam de imediato, né? Então, acho que deveria ser assim agora, né? Já que reduziram as refinarias, eles vão comprar o produto mais barato, que repassasse aí para os consumidores, não só para o caminhoneiro, para a população em geral, né? Repassassem aí esse pequeno percentual aí de redução, né? Porque é muito pouco. Se nós formos contabilizar todos os aumentos aí, os 10, 11, 12 aumentos que nós tivemos nos combustíveis, esses 3% não é nada. Mas, como diz, é melhor do que nada, né? Então esperamos realmente que isso chegue nas bombas e que não fique só aí nas matérias jornalísticas, né? Paulo Miranda Soares, presidente da Federação Nacional do Comércio de Combustíveis e Lubrificantes, lembrou que quando começou a tensão entre Irã e Estados Unidos, o preço do petróleo no mercado internacional subiu de 64 dólares para 70 dólares o barril. E como o preço já voltou ao patamar anterior, Soares disse que a tendência é de queda no preço dos dois combustíveis. Isso, claro, no mercado interno brasileiro. E ele abre aspas. E é absolutamente normal e esperada essa atitude da Petrobras. O presidente da FEComombustíveis, o Soares, ressaltou, porém, que para o consumidor a redução do preço deve demorar algum tempo, porque as distribuidoras têm que gerir o estoque, que é estimado entre 15 milhões e 20 milhões de litros. Abre aspas. Só abaixa o preço quando ela, distribuidora, vender o estoque que comprou mais caro. E para chegar à bomba deve demorar 15 dias, porque a concorrência é muito grande no setor de revenda, disse Soares. Pois é, pessoal, apesar das explicações aí do presidente da FEComombustíveis, né, eu acho que essa redução do preço, tanto da gasolina quanto do óleo diesel, ela deveria ser aplicada imediatamente ao consumidor, porque quando é o contrário, geralmente, vocês sabem disso, vocês viajam o Brasil todo, vocês sabem disso. O Jornal Nacional noticia à noite aí, amanhã haverá reajuste de diesel, gasolina, etanol, etc. Na mesma noite, antes de amanhecer o dia, muitos postos, a maior parte, já estão reajustando os preços dos combustíveis. Então, por que não fazem isso quando é para favorecer o consumidor? Seria uma forma, inclusive, de ganhar mais confiança da clientela. Estou falando isso para os donos de postos e redes de postos de gasolina. Seria uma forma aí até de incentivar o pessoal, né, trazer mais clientes para a rede, fazer uma propaganda tipo assim: olha, a Petrobras reduziu o preço e nós imediatamente já aplicamos esse preço na bomba, vem abastecer com desconto, né? Eu acho que iria até aumentar as vendas. Mas, infelizmente, a ganância é muita e todos sabem disso, né? Então, vamos aguardar aí esses 15 dias e ver se realmente esse aumento vai chegar nas bombas. Agora esperamos também que ao término desses 15 dias, né, que quando essa redução chegar às bombas, não venha um aumento maior, quer dizer, porque aí trocou 6 por meia dúzia, né, aí não valeu foi nada. Aí dá 3% de redução e aumenta 3,5%, quer dizer, não valeu de nada. Mas vamos torcer para que eu esteja errado. Tem muitas vezes que eu torço para estar errado, que é para favorecer a classe, não só a classe, favorecer os motoristas em geral, a população em geral. Então, às vezes, eu torço para estar errado. E vamos torcer para esteja errado, né? Vamos ver se essa redução chega nas bombas realmente e se logo após não vem um anúncio de aumento. Positivo? Pessoal, muito obrigado por terem assistido o vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima.